telespectadoras, bem-vindos novamente ao programa CPLP na ZMN. Como já sabemos, este programa tem como objetivo apresentar-vos as últimas informações ocorridas na comunidade dos países de língua portuguesa. Iniciamos com a primeira informação. A Escola Portuguesa Rui Sinati de Dili celebrou o Dia Mundial do Professor. No âmbito desta comemoração, a escola inaugurou a Galeria Rui Sinati. A Escola Portuguesa em Dili celebrou na passada sexta-feira o Dia Mundial dos Professores. No âmbito desta cerimônia, foi inaugurada a Galeria Rui Sinati. A celebração contou com uma série de atividades, entre as quais se destacaram a apresentação de uma música e várias declamações de poesias por parte de alunos. Cássio de Brito disse que o objetivo desta comemoração foi homenagear os professores que estão a exercer o seu trabalho na Escola Portuguesa Rui Sinati de Dili. Foi doado à escola um conjunto de inéditos do Rui Sinati e, como sabemos, o Rui Sinati é o patrono da nossa escola, da Escola Portuguesa de Dili. E um segundo momento, com amanhã celebra-se o Dia Mundial do Professor, pretendemos com esta iniciativa também homenagear todos aqueles que diariamente trabalham em prol e em defesa da educação. Nesse sentido, hoje fizemos dois em um, isto é, esta galeria que convidamos todos os dilienses e todas as pessoas a visitar, com um conjunto de inéditos do Rui Sinati. Assinamos também um protocolo com a Fundação Oriente e também celebramos neste momento o Dia do Professor. O objetivo é perpetuar um conjunto de inéditos de Rui Sinati e, de alguma forma, permitir que as pessoas possam ler algumas dos seus pensamentos. Como sabemos, o Rui Sinati teve uma importância muito grande para Timor. Aliás, no final da sua vida, por altura da invasão da Indonésia, de Timor, foi boicotado em Lisboa porque ele ia avisando as pessoas daquilo que iria, infelizmente, ter acontecido. É uma personalidade importante, é um português do mundo e é o nosso patrono. E, portanto, como tal, é uma forma de perpetuarmos a sua forma de estar e a forma de estar como se timorense também era, que ele faz um pacto de sangue com dois liurais aqui em Timor. A minha mensagem é de profundo agradecimento a todos os professores, sejam eles timorenses, sejam portugueses, sejam de qualquer nacionalidade, porque eles, no seu trabalho do dia-a-dia, é que permitem, de alguma maneira, que os povos e as pessoas se desenvolvam. Não é por acaso que também que escolhemos aquela... A cultura assusta, é uma coisa apavorante para os ditadores. Um povo que lê nunca será um povo de escravos. Este pensamento do António Lobo Antunes é também aquilo, a mensagem que nós queremos dar a cada um, a todos e a cada um, neste dia que é o Dia Mundial do Professor. Participaram nesta cerimônia o ex-presidente da República, José Ramos Horta, o embaixador de Portugal em Timor-Leste, José Vieira, encarregados de educação e professores. No final da cerimônia, o embaixador José Vieira deixou uma mensagem de incentivo a todos os professores que lecionam neste estabelecimento de ensino. E a minha mensagem são, desde logo, palavras de admiração pela profissão de professores, mas de todos os professores, não só os professores portugueses, mas também os professores timorenses, os professores do mundo inteiro, que é o Dia do Professor. Neste caso aqui da escola Portuguesa de Dili, os professores têm um papel muito, muito importante e muito particular, não só na divulgação da língua portuguesa, mas também estando inseridos numa escola que tem um grande dinamismo. E a prova desse dinamismo é hoje a inauguração da Galeria Rui Sinati, que é o patrono desta escola, que é um homem de letras e um homem muito ligado a Timor-Leste. Por isso, as minhas palavras às pessoas são de admiração e são de incentivo pelo papel fundamental que têm na sociedade, que é formar os jovens e as crianças que vão ser os homens da manhã e as mulheres. Timor-Leste e Portugal vão estender o projeto dos CAFE através de uma nova adenda que irá ser assinada ainda dentro deste mês. O embaixador de Portugal em Timor-Leste, José Vieira, disse que vai assinar no decorrer deste mês, juntamente com a ministra da Educação, Juventude e Desporto, Dulce de Jesus, uma nova adenda para a extensão do projeto CAFE. O diplomata salientou ainda que ambos os países já delinearam um plano que prevê
à extensão do projeto, impedindo deste modo que haja qualquer interrupção. Referiu por isso a necessidade de ser celebrada uma nova adenda. José Vieira falava à margem da celebração do Dia Mundial do Professor na Escola Portuguesa Ruissinati em Dili. Em que temos escolas, que é um projeto celebrado entre o Ministério da Educação de Portugal e o Ministério da Educação de Timor-Leste. É um processo que tem muita abrangência e que iria terminar agora no dia 31 de dezembro. Mas por proposta da Senhora Ministra da Educação, vai ser prorrogado e vamos em breve assinar uma adenda que permite estender o projeto e depois, com o tempo, renegociar, porque há sempre melhorias a fazer no projeto, mas isso está decidido, tanto pelo lado português como pelo lado timorês. Questionado sobre os atrasos que se verificaram na chegada dos professores portugueses a Timor-Leste, José Vieira disse que estão a envidar todos os esforços para garantir que seguem o mais cedo possível. Agora, relativamente aos professores, estamos pronto mais uma vez a endividar todos os esforços para os professores chegarem o mais cedo possível. É uma preocupação partilhada quer por Portugal, quer por Timor-Leste, na pessoa da Senhora Ministra da Educação, que está muito empenhada também, como nós, em garantir que as pessoas cheguem cá a tempo. Recorre-se que os CAFE vieram substituir um anterior projeto denominado Escolas de Referência em Timor-Leste. O apoio da cooperação portuguesa às escolas de referência iniciou-se no ano letivo de 2010-2011. Atualmente, estes centros de aprendizagem estão presentes em todos os municípios, incluindo na região autônoma especial de Cusiambeno. O projeto foi renovado em 2015 por um período de 4 anos, terminando a 31 de dezembro deste ano. Trabalham nos CAFE cerca de 140 professores portugueses e 103 timorenses. Estas escolas contam com mais de 8 mil alunos. O embaixador de Portugal em Timor-Leste, José Vieira, disse ser mais fácil aos cidadãos timorenses adquirirem a nacionalidade portuguesa. O embaixador de Portugal em Timor-Leste, José Vieira, disse que o processo de aquisição da nacionalidade portuguesa está mais facilitado para os cidadãos timorenses do que para qualquer outro cidadão estrangeiro. Segundo o diplomata, a aquisição de nacionalidade portuguesa constitui ainda um processo burocrático, pelo que pediu a todos os candidatos que aguardassem até o processo estar concluído. José Vieira falava à margem da celebração do Dia Mundial do Professor na Escola Portuguesa Ruissinati em Dili. O sistema para a nacionalidade portuguesa para Timor-Leste é o sistema mais facilitado que existe na ordem jurídica portuguesa. Não há nenhum país que tenha um sistema tão facilitado. Portanto, não há complicação nenhuma. Claro, tem que esperar. Então, estamos a falar de um assunto muito importante, que é a nacionalidade, que nós consideramos que é essencial. Portanto, evidentemente que tem que se esperar. Nós recebemos só aqui na Embaixada, uma média de 35 pedidos de nacionalidade por dia. Portanto, como calcula, estar a verificar todos esses documentos, estar a mandar para Lisboa, em Lisboa também chegam pedidos de nacionalidade do mundo inteiro. Portanto, parece-me que há que ter paciência e que há que esperar. Recorda-se que o bispo de Diocese de Dili, Dom Norberto Amaral, questionou em setembro passado as regras impostas pela Embaixada de Portugal para a obtenção do bilhete de identidade portuguesa. Segundo o bispo, estes critérios são muito exigentes, não seguindo a lei canônica. Dom Norberto adiantou também que se vai encontrar com o embaixador para falar sobre este assunto. Já confirmado pelo diplomata português. O fundador do CDS e ex-ministro Freitas do Amaral morreu aos 78 anos.
Morreu o fundador do CDS e ex-ministro Freitas do Amaral aos 78 anos. Professor universitário, líder do CDS, ministro em governos à esquerda e à direita, Freitas do Amaral foi quase tudo na política, exceto chefe de Estado. Um dos momentos mais marcantes do ex-ministro na vida política foi quando entrou para o primeiro governo socialista de José Sócrates como ministro dos Negócios Estrangeiros, o que viria a selar o divórcio com a família de direita. Freitas do Amaral foi também o primeiro português a presidir a Assembleia Geral das Nações Unidas. No último livro de memórias que escreveu, destaca-se uma frase: "Tenho de reconhecer que é impossível a um centrista ter êxito num país onde praticamente não há centristas." O governo já anunciou que vai decretar luto nacional no dia do funeral. O presidente da República de Portugal elogiou o espírito independente do fundador do CDS, Freitas do Amaral. O presidente português Marcelo de Sousa prestou novamente homenagem a Freitas do Amaral, que faleceu aos 78 anos, numa breve declaração em nome de todos os portugueses no Palácio de Belém, em Lisboa. O chefe de Estado acrescentou que Freitas do Amaral também serviu Portugal através do seu ensino, da formação, da pedagogia cívica, com o seu espírito aberto e tolerante. Diogo Freitas do Amaral serviu Portugal como um dos pais fundadores da nossa democracia partidária em 74. O último a deixar-nos. Diogo Freitas do Amaral serviu Portugal contribuindo de forma decisiva para a integração da direita portuguesa na democracia nascente. Diogo Freitas do Amaral serviu Portugal na primeira revisão da Constituição e na elaboração de leis estruturantes do regime, como a Lei de Defesa Nacional das Forças Armadas, a Lei Orgânica do Tribunal Constitucional ou as leis sobre justiça administrativa. Diogo Freitas do Amaral serviu Portugal na sua projeção no mundo, como Ministro da Defesa Nacional, como chefe da nossa diplomacia por duas vezes, em períodos diversos, com governos distintos, e também como Presidente dos Democratas Cristãos Europeus e como Presidente da Assembleia Geral das Nações Unidas. Diogo Freitas do Amaral finalmente serviu Portugal através do seu ensino, da formação, da pedagogia cívica, com o seu espírito, um espírito aberto, um espírito tolerante, um espírito ecuménico, um espírito independente, de homem livre, totalmente livre e corajoso. A mesma coragem com que defrontou em situação dificílima a campanha eleitoral para a Assembleia Constituinte. Ou votou contra a Constituição da República Portuguesa em 76. Ou defendeu o Tratado da União Europeia contra a sua bancada de origem em 1992. Ou criticou governos na sua política externa, governos esses ligados à sua área fundacional, em nome de todos os portugueses. Porque todos eles, ao menos uma vez na vida, estiveram ao seu lado, em nome de todos os portugueses, a que lhe agradeço hoje o serviço a Portugal. Freitas do Amaral, professor universitário, nasceu na Póvoa de Varzim, no distrito de Porto, em 21 de julho de 1941. Foi presidente do CDS, partido que ajudou a fundar em 19 de julho de 1974. Freitas do Amaral fez parte de governos da Aliança Democrática entre 1979 e 1983. Mais tarde, fez parte do executivo do PS, tendo exercido as funções de vice-primeiro-ministro, ministro da Defesa e dos Negócios Estrangeiros. O ministro adjunto e da Economia de Portugal, Pedro Vieira, assegurou que as flores têm reservas de combustíveis para as próximas semanas. Antes que se esgotem, o abastecimento à Ilha Açoriana será retomado. O Porto das Lages, nos Açores, foi seriamente afetado pelo furacão Lorenzo. O ministro adjunto e da Economia voou até à Ilha das Flores para observar in loco os estragos que impossibilitam o reabastecimento de combustível. O Governo Regional dos Açores decretou situação de crise energética. O membro do Governo evitou o alarmismo.
A ilha tem reservas de combustível para as próximas semanas e, antes disso, iremos retomar o abastecimento de combustíveis à ilha. Não há razão para isso. A crise energética é um mecanismo que existe na legislação nacional que permite moderar consumos quando, por qualquer motivo, possa haver dificuldades de abastecimento. Ainda há pouco tempo experimentámos isso mesmo na República. Moderando os consumos imediatos, podemos fazer aguentar melhor as reservas de combustíveis que existem na ilha, permitindo que o reabastecimento se possa processar o mais rapidamente possível. O governante sublinhou que os meios da região e da República não faltarão, mas frisou que ainda não se tem uma ideia dos prejuízos nem do impacto na economia da região. Estamos aqui precisamente para fazer o levantamento conjunto daquilo que possam ser as necessidades, avaliar os prejuízos, para depois, com o tempo e com os recursos que a região, a República e até a União Europeia possam ter disponíveis, retomar esta situação. O Presidente do Governo Regional dos Açores garantiu que se está já a trabalhar para assegurar o abastecimento de alimentos e combustíveis à Ilha das Flores e apelou à serenidade. Se quiserem chegar até ali, é visível todas as dificuldades que a destruição desta infraestrutura acarreta para a Ilha das Flores. Mas é necessário também ter presente que aquilo que precisa de ser feito está já a ser feito, no sentido de garantir o abastecimento à Ilha das Flores, numa solução que obviamente tem em conta esta realidade, mas que vai garantir o abastecimento à Ilha das Flores, seja em víveres, em géneros, em combustível. A medida que foi tomada pelo Governo Regional e que foi publicada hoje, que é a da crise energética, visa exatamente acautelar que não falte combustível na ilha, no sentido de regular o seu consumo e, por essa via, garantir que as reservas são suficientes até a concretização de uma solução. A passagem do furacão Lorenzo pelos Açores na quarta-feira provocou mais de 250 ocorrências e obrigou ao realojamento de 53 pessoas. O aumento descontrolado de preços é o principal receio dos angolanos face à entrada em vigor do imposto sobre valor acrescentado. Começará a ser aplicado, apesar de ser ainda desconhecido de muitas pessoas. O 1 de outubro foi o primeiro dia do imposto sobre valor acrescentado em Angola. Há quem nunca tenha ouvido falar da taxa única de 14% e quem considere que vai ter um impacto negativo. Então, me apercebi de manhã na televisão, mas pronto, epá, como eu não tenho esse conhecimento, eu gostaria de saber como é que é. É. Não sabe o que é o IVA, então? Não sei. Na minha opinião, vai ser uma ajuda, mas também acho que vai causar alguns constrangimentos sobre os preços. Vai encarecer mais a vida das pessoas, vai dificultar mais a vida das pessoas. E há quem entenda que a aplicação do IVA em Angola, o último país da Comunidade de Desenvolvimento da África Austral, a adotar o imposto, não se justifica. Porque um país que não produz não precisa ter o IVA. Mas já aumentou, na base, sem o IVA já está. Quanto é que está o saco de arroz? 8. Não é? Então já aumentou, não foi preciso o IVA. O descontrolo de preço é o principal receio dos angolanos. É mais um imposto que sucede a uma vaga recente de aumentos nas cantinas, as pequenas lojas geridas por cidadãos. Antes da data definida para os preços subirem, os preços já subiram mês antepassado, julho. Os preços do produtos básico, todos subiram. O IVA que vigora em Angola, depois de vários adiamentos, tem uma taxa única para todos os bens importados e para grandes contribuintes, com proveitos superiores a 15 milhões de kwanzas, cerca de 36 mil euros. O PS juntou muita gente em Lisboa numa ação marcada por um incidente de António Costa com um homem que o acusou de ter metido férias durante o incêndio de Pedrógão Grande. O senhor que foi os incêndios de lá de cima de Pedrógão Grande estava nas suas vestidas férias. Não estava, não. É mentira isso. Não interrompi nada. Eu disse 18 de julho. Não estava lá. Presente. Isso é mentira. É mentira. É mentira. É mentira!
das Finanças de Portugal disse que a classificação da dívida portuguesa passa para BBB+. Significa isto que Portugal volta a atingir o nível de classificação A na agência de rating. Boa noite. A DBRS melhorou hoje a classificação da dívida portuguesa para BBB+. O que isto significa é que Portugal fica assim a apenas um nível de voltar a atingir a classificação A para a sua dívida nesta agência de rating. Ao longo deste ano, em regra, as avaliações das agências de rating foram positivas, melhorando de forma sistemática e consecutiva o rating da República Portuguesa. As restantes agências internacionais, é bom referir também neste momento, mantêm uma posição positiva na sua perspectiva sobre a dívida, o que significa que, no curto prazo, podemos esperar melhorias do rating também dessas agências. Portugal fez um longo percurso desde a crise de 2012-2013. Esse percurso materializou-se de forma muito acentuada a partir de 2017. Esta avaliação, que vem na continuação destas reavaliações positivas da dívida portuguesa, é justificada pela consolidação das contas públicas, pela redução do endividamento público e privado, pelo crescimento económico robusto e acima da média da área do euro e por uma capacidade de financiamento positiva face ao exterior da economia portuguesa. Portugal está em condições de garantir e satisfazer todas as suas responsabilidades, quer internas, quer externas. E isto acontece num contexto de estabilidade financeira em que o sistema bancário português está hoje mais robusto e capitalizado, o que é, aliás, também referido pela DBRS. Pela primeira vez, Portugal cresce sem pôr em causa o equilíbrio externo. Portugal está, de facto, hoje melhor preparado para enfrentar os riscos externos que se colocam não só a Portugal, mas a nível global e que, noutras situações, tanto prejudicaram a economia portuguesa. O porta-voz do Conselho Estratégico Nacional do PSD para a área das finanças públicas considera que um saldo orçamental nulo este ano é perfeitamente alcançável. Eu diria que, olhando à execução orçamental até julho, até agosto, peço desculpa, que saiu agora, eu diria que o objetivo de zero é perfeitamente alcançável. O que é que acha que o Governo não o assume? Eu acho que porque o Governo está aqui nesta, o Partido Socialista, neste caso, porque estamos em campanha, não é? Está aqui nesta posição de que também não pode desperdiçar votos à esquerda, e à esquerda ainda há quem acha que devíamos ter um ligeiro déficit, embora seja interessante ver que nenhum dos partidos com assento parlamentar concorre a estas eleições, defende qualquer desequilíbrio das contas públicas ou qualquer expansão orçamental ou já sequer a reestruturação da dívida. E, portanto, como eu dizia a semana passada num debate, o PSD mantém-se na posição em que sempre esteve. Equilíbrio das contas públicas, sustentabilidade da dívida. Os outros é que se moveram para a nossa área e nós ficamos contentes com isso. Mas o Partido Socialista tem ainda algum receio de que, se disser que tem um ligeiro excedente, tem o Bloco, sobretudo o Bloco e o PC, a dizer que isso é errado e que isso é mau e que devia estar a gastar esse excedente. Um padre indígena brasileiro disse que o governo deveria dialogar com os povos indígenas e não impor os seus pensamentos. Thank you.
O padre indígena brasileiro Justino Rezende considera que o governo de seu país deve dialogar com os povos indígenas e não impor seus pensamentos. Questionado sobre as declarações do presidente Jair Bolsonaro, o religioso afirmou que este tipo de discurso mostra uma visão colonial que precisa ser ultrapassada. O padre Justino salientou ainda que o encontro da Igreja Católica cria um certo desconforto porque poderá contrariar interesses do setor agropecuário e militar. Originário do povo Tuyuca, Justino Rezende nasceu na região do Alto Rio Negro, numa aldeia pertencente à cidade de São Gabriel da Cachoeira. Entrou como sacerdote para a Igreja Católica nas décadas de 1970. As suas primeiras missas foram realizadas em Tucano, a língua dos Tuyucas. O padre Justino participou no Sínodo da Amazônia e colaborou no processo de escuta realizado pela Igreja Católica junto da população da região amazônica. Convocado no dia 15 de outubro de 2017 pelo Papa Francisco, o Sínodo da Amazônia é apresentado com o nome Amazônia, Novos Caminhos para a Igreja para uma Ecologia Integral. A cerimônia terá lugar em Roma entre os dias 6 e 27 de outubro deste ano. Marcaram também presença representantes dos povos originários da floresta, personalidades, cientistas e ambientalistas. Terra que ci radica con la più profonda e primitiva. O diretor-geral da Reinserção e Serviços Prisionais de Portugal alertou para a necessidade de renovação da frota automóvel. Avisou também para a necessidade de reforçar os meios humanos nos centros educativos e na vigilância eletrónica. Injusto seria não mencionar a carência de recursos humanos com que os centros educativos se debatem, impondo-se dignificar o estatuto dos técnicos profissionais de reinserção social que abnegadamente connosco colaboram. Não ouvida nem ignora, Vossa Excelência, as dificuldades com que lutamos, algumas das quais já aqui afloradas. A renovação da obsoleta frota automóvel da Direção-Geral. O reforço de recursos humanos nos centros educativos e na vigilância eletrónica são apenas alguns dos mais ingentes. Importa igualmente aperfeiçoar a fusão entre as antigas Direções-Gerais de Reinserção Social e Serviços Prisionais, limitando desde logo as injustas diferenciações entre trabalhadores, refletidas nos respectivos ónus de função e subsídios de risco, o que reclama porventura uma nova lei orgânica. Noutra vertente, a relacionalização do número e dispersão de estabelecimentos prisionais é porventura o maior desafio de gestão da Direção-Geral, importante dar a execução ao plano a 10 anos, que em boa hora Vossa Excelência aprovou. Neste dia de festa e de comemoração, eu não posso deixar de recordar, não esqueço, as dificuldades com que os serviços da DGRSP se debatem e que foram já aqui especificadas. O Sr. Diretor-Geral, temos a noção de que existe ainda um espaço e um espaço grande para preencher, para evitarmos uma grande pauperização dos recursos humanos em todas as áreas e, em particular, na área de reinserção.
Elisa Ferreira manifestou-se satisfeita por ter obtido unanimidade no Parlamento Europeu para exercer o cargo de comissária para a coesão e reformas. Sublinhou que pretende contribuir para restabelecer a confiança dos cidadãos no projeto europeu. Portugal necessita de fundos de coesão. Como é que vai ser a sua imparcialidade? Vai ser a imparcialidade que faz parte daquilo que são as definições das competências e dos limites de um comissário europeu. Um comissário europeu não é um ministro do país. A partir do momento em que entra para a Comissão Europeia, faz parte de um colégio que tem por obrigação defender o interesse de todos os europeus. É evidente que eu conheço particularmente bem o caso português, é evidente que eu tenho experiência nesta área e, portanto, eu espero que esse seja o meu contributo, não para favorecer Portugal, desfavorecendo outros, mas para garantir que Portugal tem o estatuto que lhe é devido, tal como os outros países, tal como as outras regiões que em toda a Europa precisam de continuar a receber apoio. Mas dito isto, nós temos de ser também muito exigentes com o modo como aplicamos os nossos dinheiros. O dinheiro que nós estamos a aplicar é um dinheiro que resulta dos impostos dos cidadãos europeus e, portanto, temos de ser extraordinariamente criteriosos e perceber que há uma responsabilidade coletiva no modo como nós gerimos os projetos, como organizamos os projetos, como gastamos o dinheiro, e essa responsabilidade é também um elemento que eu gostava de pôr no meu mandato. Estas contas estão feitas e por isso mesmo é que há uma redução global dos contributos, precisamente porque há um contribuinte líquido, isto é, alguém que contribuía mais para o orçamento da Comissão do que aquilo que tirava de lá, que é o próprio Reino Unido, que deu um corte muitíssimo grande no orçamento da Comissão. É por isso que este orçamento, mesmo assim, esta proposta com que se está a trabalhar da Comissão, ela já contém um esforço daqueles que ficam, isto é, de todos menos o Reino Unido, uma contribuição maior do que no período anterior. Temos de pensar que, à medida que os países se vão desenvolvendo, que vão crescendo, eles vão recebendo proporcionalmente talvez um bocadinho menos de fundos. Foi o que eu respondi, por exemplo, a uma deputada polaca, que dizia, mas nós relativamente ao período anterior perdemos muito. Perdemos porque, entretanto, também cresceram, também tiveram um desenvolvimento e, portanto, nós temos de ser criteriosos e de ir acomodando isto. Nosso objetivo não é ficarmos sempre a receber fundos estruturais, é termos menos necessidade deles, porque somos capazes de caminhar pelos nossos pés, pelos nossos próprios meios. Os contactos do governo de Cabo Verde com as autoridades dos Estados Unidos para o estabelecimento de um acordo de comércio livre vão ser intensificados nos próximos tempos. O primeiro-ministro cabo-verdiano, Ulisses e Silva, anunciou a intenção de chegar a um acordo de comércio livre com os Estados Unidos da América. Ulisses e Silva disse ainda que os contactos já estão a ser feitos a diversos níveis e vão ser intensificados nos próximos tempos. O objetivo é conseguir convencer os Estados Unidos da importância desta relação mais estreita com Cabo Verde. Segundo o chefe do governo, têm de ser criadas condições políticas do interesse do lado americano para a concretização do acordo. Ainda uma intenção está a ser devidamente trabalhada no sentido de podermos celebrar um dia com os Estados Unidos da América um acordo de livre comércio, que essencialmente é um instrumento que vai permitir promover ainda mais o país, cria condições de facilitação do comércio, de investimentos, incluindo a atração do turismo, mas há todo o trabalho a ser feito no sentido de conseguirmos as condições políticas de interesse do lado americano para a sua concretização. Portanto, faz parte do nosso programa do governo, está inscrito no nosso programa e queremos concretizá-lo. Nós já vimos fazendo contactos a diversos níveis, vamos intensificar nos próximos tempos para conseguir convencer os Estados Unidos da América da importância desta relação mais estreita com Cabo Verde, tendo em conta a importância da nossa comunidade, mas a importância também do reforço das relações de investimentos e comércio com os Estados Unidos da América. De acordo com dados do próprio governo, as exportações cabo-verdianas para os Estados Unidos rondam os 725 mil euros anuais. Já as importações chegam aos 3,3 milhões de euros por ano. Ulisses e Silva acrescentou que o país pretende captar o interesse dos Estados Unidos para a importância da comunidade cabo-verdiana emigrante. Ainda no seu discurso, o primeiro-ministro mostrou também a intenção de chegar a acordo com os Estados Unidos nas áreas da defesa e segurança marítima.
O ministro da Administração Interna cabo-verdiano assinou um acordo formal de cooperação da Polícia Nacional com a Polícia de Boston, nos Estados Unidos. O protocolo visa reforçar o treino e a partilha de informações. Um quadro de colaboração que já existe, queremos reforçar, entre a Polícia de Boston, que é uma instituição muito prestigiada nos Estados Unidos da América, e a nossa Polícia Nacional, no sentido de reforço de capacidade não só de pessoas, em termos de treino, de formação, de capacitação, mas também de meios de apoios tecnológicos, de sistemas de informação, tudo que possa reforçar a nossa capacidade de intervenção, quer preventiva, quer em termos de ação policial, para melhorarmos o quadro de segurança, porque a segurança é um elemento fundamental. E quanto mais parceiros tivermos, melhor. Já existe uma relação de cooperação forte entre a Polícia Nacional de Cabo Verde e a Polícia de Boston. Na Polícia de Boston trabalham muitos descendentes cabo-verdianos, enquanto agentes da autoridade. O que se pretende aqui é formalizar um acordo que já existe, de certa forma, na prática, e criar aqui um mecanismo da partilha de informação, da partilha de experiência. Criar condições para uma partilha neste mundo, que nós sabemos que é global, onde as ameaças também são globais, e é importante estarmos sintonizados, principalmente com uma polícia que é antiga, é o departamento de polícia mais antigo dos Estados Unidos, com uma grande experiência em matéria de policiamento de proximidade, que é um tema que nós temos estado muito engajados e a pôr em prática em Cabo Verde. O que irá permitir estreitar ainda mais as relações entre a Polícia de Cabo Verde e a Polícia de Boston, mas sobretudo termos uma parceria forte com os Estados Unidos em matéria de segurança, em matéria de prevenção da criminalidade e de partilha de informações. Mas nós queremos levar ainda mais além esta cooperação com Boston noutras áreas. Estaremos a estudar aqui uma cooperação, por exemplo, na área de bombeiros. Tivemos ontem um encontro importante nesse sentido e esperemos poder estreitar ainda mais as relações com Boston em matéria de segurança. O primeiro-ministro cabo-verdiano disse que foram cumpridos com os objetivos do Cabo Verde Investment Forum em Boston, nos Estados Unidos. Considerou que existe um interesse em investir no país por parte da diáspora e empresários norte-americanos. O primeiro-ministro Ulisses e Silva disse ter encontrado uma interação e um interesse evidente da comunidade imigrante e dos interessados norte-americanos. O primeiro-ministro adiantou ainda que o fórum pretendia captar mais investimento e transferência de conhecimento e empreendedorismo pela comunidade cabo-verdiana nos Estados Unidos. Sim, atingimos os objetivos. O primeiro deles era fazer o país ser mais conhecido. As suas oportunidades, aquilo que o país representa hoje em termos de perspectivas de futuro, do seu desenvolvimento. E eu creio que a mensagem passou, os vários painéis, uma interação muito forte, e o interesse é evidente. Pretendemos duas coisas, uma é mais investimentos, outra é mais transferências de conhecimento, de tecnologia, de capacidade de inovação, de empreendedorismo e de aproveitamento de tudo que são experiências acumuladas pela nossa comunidade aqui nos Estados Unidos da América para poderem participar ativamente no processo de desenvolvimento de Cabo Verde. Com patrocínio do Ministério das Finanças, a plataforma permite que cada utilizador crie um perfil profissional revelando as suas capacidades e experiências. O objetivo do DDCM é juntar jovens trabalhadores de Cabo Verde a especialistas da diáspora para a criação de relações profissionais. Esta união tem como objetivo trazer benefícios para a comunidade cabo-verdiana fora do país. Os painéis foram dedicados às oportunidades no turismo, investimentos na tecnologia, plataformas informáticas e nos serviços de saúde. Os diálogos foram também centrados na questão da diáspora. O governo cabo-verdiano pretende, deste modo, que tenha participação ativa no desenvolvimento do país. Foram as informações dadas nesta edição. Não se esqueça de acompanhar o programa Cepalpena Ziamen às segundas e quintas, às 5 horas da tarde, e repetição às terças e sextas, à mesma hora. Até a próxima!